Fala galera do canal Trash Kitties, começando mais um vídeo aí pra vocês. No vídeo de hoje vamos reagir às manobras dos inscritos que mandaram aí na hashtag JustSK8 no Vigo Vídeo. Como a gente prometeu, que é ver os vídeos dos inscritos. E se você não mandou lá, tu tá vacilando, né? É, porque se você tivesse mandado, ia aparecer aqui, cara. Ah, mas não mandou, não vai aparecer, né? O aplicativo Vigo Vídeo. Então fala um pouco do Vigo Vídeo. Eu ia falar, mas eu tossi, então foda-se, não vou falar mais. Então eu falarei. O Vigo Vídeo é um aplicativo muito maneiro, onde você pode postar os seus vídeos com efeitos, música... E mais efeitos. E mais efeitos maneiros. O Vigo Vídeo é um aplicativo que você posta seus vídeos com efeito, fazendo edições maneiras. Olha só como é que ele é maneiro, olha só. Aí tem o vídeo geral aqui, vocês você bota... Vocês estão vendo tudo, né? Então vamos começar sem enrolação, já tá aqui na hashtag. Vai ser tipo o top 5 dos inscritos, só que infinito, tá ligado? Não sabe quantas pessoas postaram aí. A gente já viu vários vídeos aqui. Sendo que muitos vídeos são não vídeos, tá ligado? São coisas... São só coisas que... É. Que a hashtag tá em alta no aplicativo e as pessoas querem aparecer, bota a hashtag JustSK8 pra aparecer na hashtag. Vamos ver. GBS Maker na base. Vamos ver. Isso a gente viu? Vimos, ó. Vimos, sim. Flipão bem popado. Style. Aqui, Gustavo Rosa. É, isso foi irado também, bravíssimo. Ó. Ó. Fila. O cara gasta. Ó, oh, muito irado. Que radical, hein? É, tem um vídeo aqui embaixo dele também. Ah, é o mesmo, é aquele mesmo cara que é, então com certeza não é. É, ele é biker também, né? Ele é skater e biker. O cara faz de tudo. Ele nem roubou o vídeo de alguém, né? Vários vídeos do Barsotti também, ó. Vamos ver um aqui. Ó. É música. Ó, o Barsotti quebra também. Cantando, pô, cortou minha vibe. Já ia acabar, leque. Mas eu ia ter o... ele ia fazer assim. Skate na mente, bow! Bow. Boa noite a todos. Caraca, a qualidade desse vídeo tá... Um frame por segundo. Caralho, o moleque gravou com uma batata. Ó, deu pra ver que foi um... Ai, que susto, eu achei que ele tinha caído de primo deslizado, só que não tem nada a ver, porque eu não tô vendo o vídeo direito. Eliana Sosco. Ó. Ó. É uma mulher. Ó. Style skate feminino aí evoluindo pra caralho. Vamos ver, voltou. No solinho. Kikão? Ah, não, no solo não, uma rampa. Caralho, eu juro que eu não vi essa rampa. Olha, tem um cara aqui. Rodrigo... Panajote. Vamos ver. Será que é assim que funciona? Olha, style. Caraca, maneiro. Off cam Rio Nose. Vai ter que mostrar o meu aí também. Postei um também. Olha, fake Smith. Caralho, Filipinho Gelo Baiano. Parabéns aí, Rodrigo. Vamos ver o Elmo. Eu gostei desse aqui. Elmo, vamos ver. Ele tá num carrinho. Meu Deus, ele tá mandando um grind. Puta merda. É o corrimão. É uma cadeira, tá ligado? Gostei, gostei desse. Criativo. Foi melhor até agora, na real. Eu gostei do Rodrigo. Mas se fuder. Tem aquele do Homem-Aranha, mano. Vamos ver o do Homem-Aranha. Homem-Aranha, não. Não faz sentido nenhum. Homem-Aranha andando de skate. Homem-Aranha andando de skate. Homem-Aranha. Homem-Aranha. Essa é bizarra. Quem já viu essa trick? É a legenda. Ninguém viu. Eu nunca tinha visto. Oh. Bravo. Bizarra. Felipe F. Martinez mandou um Nolly Frontside Crooked Grind. Vamos ver esse aqui de barro. Mano, esse é bizarro. Alegrias da pivetada. Esse é bizarro. Esse é bizarro. Maluco. Tem tipo... Parece que é uma calçada, só que é terra também. É tudo terra. É tudo terra. Esse pau banco é feito de terra. Barsotti, aquele rolezinho suave. Esse a gente não viu. Isso é um 45? Ah, é. Maneiro, mano. 45 imenso. Virado. Eita. Ué. Como é que eu ia andar muito nessa 45? Eu ia ficar o dia inteiro andando nela. Tipo uma mega 45. 45 de 500 metros. Opa, passou pro outro vídeo aqui. Vamos aproveitar e ver o vídeo. Puta que pariu. Que? Quando você não sabe andar de skate, aí você sobe numa tábua. É, exatamente, todos entendemos. É. Oh yeah! Vamos ver Igor Marques. O áudio da qualidade. Crooked Nolly Kickflip. Oh yeah! Mano, parece que ele tá gravando dentro de uma turbina de avião. Olha o kickão, cara gasta. Escuta isso, mano. O que tá acontecendo?
acontecendo com esse áudio? Eu também não sei. Não, a trick foi irada, mano. Mas... Tem que e por irada, que ele tá gravando na cara dele? Não é maneiro fazer isso. Ele mandou um kick perfeito. Já acabou essa moda há muito tempo. Julia Scorza. Scorza. Ó, calça vermelha. Ó, oh, Filipão. Boa. Buraquinho maneiro ali, hein? Mandar as manobrinhas maneiras aí por cima. Tchau. Vamos embora agora. Entra pra debaixo das árvores. Coçou a bunda, freou, agora volta. Dá um tchau pra câmera. Vamos ver esse aqui do Rod. Skate com as 8 rodas. Ah, esse a gente tinha visto. Irado. Fica, mano. E a qualidade desse tá, tipo, muito melhor que todos os outros, porque ele filmou com a câmera. Olha! Eu acho, né, que ele filmou, sei lá. Mas tá muito irado, ele conseguiu botar um gelo maneiro. A qualidade tá muito maneira. Criativo aí, tá Rod. Tá bem melhor que as nossas, na real. Rodolfo Tencu! Vamos ver mais um da Julia Scorza. Olha o board lá. Lá em São Paulo. Nossa, eu acho que cai. Não, calma. Cai na jump. Olha aqui. Pô, essa pista é muito irada, mano. Essa escada aqui não é fácil, não. É Igor Marques. Essa música é muito ruim. Essa música é horrível. Oh, Flipinho. Vamos ver aqui o café da manhã pelo Thiago Gonçalves. Ó. Essa é a legenda do café da manhã. Ó. Ai! Picnic table mais style. Eu queria ter uma dessa aqui em casa, mano. Foda-se. Pra tomar café da manhã. É, exatamente. Vamos ver o vídeo do Isaac Alves. Mais um, na real, né? Mais tinha um. Tinha visto isso. Eu acho que foi ele que tá mandando no barro. Ele que tá mandando no barro, né? É? É o Isaac Alves, eu acho. Ó. Ah, o Varel Flip. Varel Kickflip. E... Dá um nervoso toda hora, mano. Eu já tinha visto, mas deu um nervoso. Provavelmente de não dia. Era ele que tava andando no barro. Não, Isaac é aquele que. É esse aí, ó. É esse, é o Isaac Alves, fã. Pera lá, né? Ah, lá, ó. Pera lá, né? Piquinho de rua. Ó. É. Pô, tem as pistas maneiras, assim, que eu nunca nem vi na minha vida. Essa é tipo aquelas pistas de gueto gangsta. É, isso. Eu acho muito maneiro isso. Acho muito irado isso. É tipo, muito rua isso. Não é rua, mas é rua ao mesmo tempo. Sei lá. Felipe F. Martinez. Oh, Switch Laser Hill Flip. Oh, Murilo SK8, vamos ver. Eu já sei o que é, mas pera lá, né? É uma palavra muito. Oh, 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 oh. Vamos lá, olha só esse pico aqui que está. É, isso aí é muito irado, mano. Ó, queria nesse pulou ali. Eu não ia mandar nada aí, mas eu queria. Oh, olha isso, Joel Kobari. Vamos lá. Mailton do Skate Santos, na moca. Olha, Ralph Cab Crooked arrancando. Irado, muito foda. Irado, muito foda. Irado, muito foda. Muito foda, muito foda. Irado, muito foda. Agora a gente não vai ganhar mais dinheiro com esse vídeo, só por essa parte. Yeah. Vamos ver aqui o fim de tarde. Fim de tarde, fim de tarde, fim de tarde. A mesma música. Oh. Vamos lá, hein? André Iro. Essa música aí é criativa. Ó, oh. Caraca, não deu nem pra ver esse Felipe Nose Grind back. Foi Felipe Nose Grind? Foi, ó. É, mas não ficou feio, ficou perfeito. Ficou mano. Perfeito e o garoto cegou ele na imagem. Usou efeito até não enxergar mais porra nenhuma. As minhas manobras estão com efeito, pra cacete. Mas foi porque eu mandei as manobras feias. Aí eu botei efeito pra ninguém ver entender nada mesmo, na real. Vou mostrar aqui. Pô, se tu manda manobra maneira, não bota o efeito na manobra, bota efeito aí, antes. Ó, vídeo do Diego. Olha o meu aí. Não, mas esse não. Esse nem é a manobra, esse é só um kitinho. Minha cara de felicidade. Cadê o seu vídeo? E um vídeo aqui que eu gravei no condomínio, teve algumas consequências. Ó. Alguma. Ficou discutindo com o porteiro e com a síndica. E tomou uma multa. Porque não pode andar de skate, mano. Olha só, gravando ali a placa que não pode andar de skate pra parecer que você é um bad boy. Só que aí, infelizmente... Garoto da quebrada. Eu tomei uma multa de R$318 porque eu causei grandes danos na quadra. Foi, eu quebrei, tava escrito que eu causei grandes idiota, danos não, na mano. Quadra. Tá intacta. Tá intacta. Não aconteceu nada com a quadra. A quadra tá lá, perfeita. Mas então, galera, se vocês gostaram das manobras, gostaram do vídeo, não esquece de deixar o seu like pra apoiar a gente e compartilhar o vídeo se tu gostou. Não esquece de baixar o Vigo Vídeo porque o link está aqui na descrição, que é um aplicativo muito maneiro. A gente vai estar lá postando nossas melhores manobras, poste de vocês também. Muito importante também, dá pra ganhar dinheiro com esse aplicativo. É, exatamente, dá pra você ficar rico. Eu, inclusive, já estou ficando rico, mostrei pra vocês no vídeo anterior. Se você não viu, não vou mostrar de novo, porque eu tô com preguiça, mas eu tô com $2 lá na minha conta. Exatamente, já. Eu tô com 1,79. Eu não sei como é que eu ganho dinheiro, né, mas é com Flame.
Eu não sei o que é flame. Vai lá, posta seus vídeos, marca as hashtags lá de CSK8, assiste lá os nossos vídeos também pra gente ficar rico junto. E é isso. Se inscreva no canal se você não é inscrito, deixa o seu like, compartilhe. O like é importante, mano. Deixa o like é importante, mas se você não é inscrito, você tem que se inscrever. Também. Porque se inscrever é uma parada que é tipo, se você não é vacilão, você vai se inscrever, né? Então é isso, compartilhe o vídeo, comente, valeu e é nóis.